Fala galera! Sargento Rock1967 um, e vocês já sabem, vocês estão no N3. Esse programa bonito, belo, gostoso, crocante de notícias do site Nós Nerds. Você não sabe quem eu sou? Ah, eu sou o Sargento Rock. Você não sabia disso não? Presta atenção. Presta atenção. Me dá outra um troço aqui, Infeliz! E não quer funcionar, não quer mostrar. Cadê? Uh, créditos. Créditos, créditos aceso. Ah, onde estão os créditos? Bem ali. Por que, que você não está mostrando os créditos agora? tá aí, ó, eu Sou Eduardo, sargento Junto Hack Nós, nerds, nas redes sociais, vocês podem procurar por. Arroba, nós nerds em todas elas e vocês vão nos encontrar eu já dou um cliquezinho aqui para tirar essa apresentação bita ó, ó, fechou bonitinho e nós vamos para a pausa é isso aí galera hoje segunda-feira é um dia bem flat como diriam os surfistas para notícias então vamos apenas ao que nós temos Vou dar essa entradinha um pouquinho mais lenta. Até o Twitch não queria apresentar logo minha tela online e ao vivo. Bom, o Xbox Game, é, o Xbox Wire né, apresentou jogos do Game Pass para a primeira quinzena de novembro. No site Nós Nerds, no nosso site querido, o site Nós Nerds, vocês já podem ver a matéria. Eu vou deixar o link aqui embaixo. Ou se você já está no site, é só voltar na página inicial e é a matéria que foi publicada antes dessa aqui, e lá você vai ver que são, quais são os jogos que vão chegar, as vantagens que vão começar o mês, né? as novas vantagens para quem é Ultimate, e os jogos que vão deixar o serviço na primeira quinzena, né? no dia 15 de novembro. Os destaques da matéria são Metal Slug Tactics, que a gente falou aqui semana passada sobre ele, né? que ele está sendo lançado, vai ser lançado essa semana, e o Microsoft Flight Simulator 2024, que todo mundo conhece, que vão estar tá chegando. Quer dar uma olhada na matéria? Quer ver todos os jogos que chegam e tudo mais? Bom, era bom que eu tivesse posto aqui, né? Virada a tela, feito o que eu deveria fazer. Virada a tela, aparecida logo e todos os sete jogos que estão chegando aí na primeira semana. Vai ter God Simulator. O remaster Remastered, é eu acho que é do God Simulator. Para quem gosta de zoeira, é um jogaço. Bom. Então vocês estão ficando ligados aí que são jogos estão chegando no Game Pass. Vamos para a próxima notícia. Ah, essa moça aí, você quer saber quem ela é? Ela é a Patrícia Sato. A Abra Games, Associação Brasileira de Desenvolvedores de Jogos Digitais, anunciou Patrícia Sato como a nova gerente executiva do Brasil Games, projeto de exportação feito em parceria com a Apex Brasil. Apex Brasil é uma agência do governo. Sato trabalha com Abra Games desde 2016, desempenhando papel importante nas ações internacionais da Brasil Games. Com formação em design de jogos e experiência na indústria desde 2014, Patrícia destacou o crescimento do setor de desenvolvimento de jogos no Brasil e a relevância da internacionalização para o mercado. Segundo ela, o país tem mais de mil estúdios e desenvolveu cerca de 2.600 jogos entre 2020 e 2022. Ela reforçou a importância de apoiar pequenos estúdios, especialmente das regiões Norte e Nordeste, para superar desafios e alcançar cenário global. Patrícia, estou aqui, hein? quiser uma força, posso agir como representante local da Abra Games no Pará. Nos últimos meses, Sato participou de eventos internacionais, como a Gamescom, e liderou o primeiro World Show Nacional do Brasil, da Brasil Games, reunindo os empresários e entidades. Em cidades como Porto Alegre, Brasília e Fortaleza. Para ouvir e entender as necessidades regionais, essa foi a primeira etapa de um projeto que ainda deve visitar outras localidades, com o objetivo de fortalecer e capacitar a indústria nacional. A Abra Games, criada em 2004, atua para promover e desenvolver o setor de jogos digitais do Brasil, colaborando com o ecossistema nacional e internacional por meio de eventos e parcerias estratégicas. Bom, gente, a Abra Games trabalha muito para que os indies, né, os desenvolvedores indies possam ter um, um terreno mais fértil, né, e mais tranquilo para poder desenvolver jogos. Vale muito ficar de olho nas ações da Abra Games. E olha só, a nossa última matéria já, né, eu só teve três, pouquinha coisa, tá? É que a Galápagos anunciou o primeiro game board em parceria com a Lego. A Galápagos, grande editora de board games no Brasil, lançou. Monkey Palace, o primeiro jogo da parceria inédita com o grupo Lego. Este é um marco importante, marcando a entrada do grupo Lego no mercado de jogos de tabuleiro, trazendo um conceito inovador de diversão que combina as famosas peças Lego com uma experiência estratégica e criativa. Em Monkey Palace, os jogadores constroem escadarias, pontes e estruturas com peças de Lego, ajudando um simpático macaco a restaurar o templo Lego. O objetivo é ganhar blocos e pontos de banana, planejando jogadas com criatividade. Cada rodada, a estratégia muda, incentivando partidas repetidas para, para experimentar novas formas de vencer. A parceria entre o Grupo Lego e a Asmodee, representada no Brasil pela Galápagos, promete revolucionar o mundo do board games, unindo criatividade e interação social. Ad Ferrari, diretor de marketing da Galápagos, Destaca que Monkey Palace proporciona uma experiência única, permitindo aos jogadores construir e personalizar o cenário com LEGO, algo nunca visto antes. Indicado para jogadores a partir de 10 anos, Monkey Palace é desafiador para todas as idades. O jogo traz dois tabuleiros de dupla face e envolve construções incríveis de Lego que evoluem ao longo da partida. Trabalha em equipe mas busca acumular mais pontos que seus oponentes. Este lançamento promete encantar famílias e fãs de LEGO e jogos de, jogos de estratégia, trazendo uma experiência visual e interatividade inigualável. Para mais detalhes, visite o site da Galápagos. Bom, todos os sites que eu citei aqui, e os que eu não citei, como o da Abra Games, estão aqui embaixo, tá? Para você poder clicar e saber o que está acontecendo... Nesses sites e sabem como você pode adquirir o um Monkey Palace e tudo mais. Eu acho que às vezes os pais estão dando muitas telas. Acho, não, tem tenho certeza que pais estão dando telas muito rápido para crianças. Crianças deveriam jogar jogos físicos primeiro, aprender a interagir pessoalmente com as pessoas. Aí quando você ficar mais velho. Você tem a pessoa do outro lado, mas você sabe interagir com ela, sabe respeitar aquela pessoa do outro lado, porque você já interagiu fisicamente com pessoas. Quando você não tem isso, aquela pessoa as pessoas perdem cara, perdem personalidade e aí você está lidando com algo abstrato e o abstrato sempre é mais fácil de ser ofendido, ser humilhado, ser ignorado, ser até mesmo ofensivo a ele. Porque você não tem contato, você não sabe segurar na mão e falar, pô, cara, não é isso não. Ou, pô, peraí, calma aí, meu amigo. Entendeu? Ou até mesmo criar uma amizade de uma forma mais sincera e real. Bom, não tinha nada que falar isso sobre jogos, mas já falei. Também não tinha nada que falar, que isso também não é notícia. Mas é minha opinião, e sabe como é que é? O canal é meu, eu falo o que eu quiser. <laughs> Foi mal. Então, até amanhã com mais notícias no nosso Nós Nerds. Notícias, o N3 é o nome do nosso programa. Até mais, curta, compartilhem, comentem. Vocês já sabem, nos encontramos amanhã. Eu fui.